Bom dia a todos, Christian Weba falando com vocês novamente. Acordou com a boca cansada, dor, talvez enxaqueca, cefaleia. Será que você não está rangendo o dente, apertando o dente? A gente chama esse hábito de bruxismo. Isso normalmente pode levar a desgaste dos dentes, dores musculares e ao final dor de articulação. O que a gente vai fazer para curar isso? Normalmente a gente usa placas de mordida, pode atualmente aplicar toxina botulínica, as pessoas conhecem uma marca chamada Botox, mas a toxina que pode parar com esse seu hábito de apertar e ranger dente, e com isso suas dores de cabeça podem parar, podem diminuir. Vamos ficar de olho, presta atenção, não vamos machucar nem dentes, nem musculatura e principalmente articulação. Visite seu dentista. Um abraço a todos e até a próxima.